sol forte, muito calor, mas isso não pode ser desculpa para o Rio Claro, não. A situação do time não está nada boa. Dos últimos 5 jogos, a equipe venceu apenas uma rodada contra o São Caetano. Olha, é complicado, né? Quando a vitória não vem, né, acaba gerando um clima de desconfiança, né? Mas a gente tem certeza que no próximo jogo a gente trabalhando firme e as coisas vão começar a acontecer, a vitória vai começar a vir. Falta apenas um detalhe para o Rio Claro superar a maré de azar, a bola balançar a rede. O Rio Claro tem falhado nas finalizações, o que prejudica o resultado. Queiro não pesa um pouquinho, né, a responsabilidade de fazer o gol, os atacantes traz isso com eles, né, que precisa fazer o gol, que isso é os caras que vão resolver para nós, a gente até conversa isso. Então, esse peso a gente precisa tirar, né? Tirar um pouco esse fardo, entrar em campo um pouco mais leve. Além disso, o time ainda teve uma baixa, Lucas Crispim. E aí, a saída foi buscar novas reformulações. Tivemos estreias boas, né? Dos meninos que vêm jogando. Acho que a nossa defensiva ali, acho que é a defensiva mais nova dentro da competição, mais velha, tem 23 anos. É, tem uns meninos também que entraram no jogo passado, como o Thiago e o Clebinho, né? Eles são meninos novos, né, que estrearam praticamente. Thiago tinha entrado outros jogos, não tinha oportunidade de iniciar um jogo como titular. O próximo jogo é contra a Portuguesa e buscar a vitória é algo muito importante. Por isso, o time trabalha duro para isso. Então, estamos treinando durante a semana em cima da situação da Portuguesa. Estamos vivendo o momento Portuguesa e ele tem tudo para fazer um grande jogo e a gente voltar com os 3 pontos. Luiz Thiago é um dos jogadores mais antigos e, apesar da fase complicada, a união dos jogadores deve ajudar a impulsionar o time. Além disso, foco e concentração são as palavras de ordem. O nosso grupo ele é muito unido, né? O bom da nossa equipe é que todo mundo corre junto, né? Todo mundo tem o mesmo pensamento e sabemos que vamos conseguir essa classificação.